A Cirrus Aircraft, fabricante norte-americana de aviões de pequeno porte, a Garmin, especializada em sistemas de navegação e localização, demonstraram pela primeira vez o uso da tecnologia Safe Return Emergency Autoland System, um sistema que permite a um avião pousar sozinho, apenas com o toque de um botão. O sistema foi instalado em um Cirrus Vision Jet, um pequeno jato de passageiros com capacidade para 6 pessoas, projetado para ser operado pelo proprietário em vez de um piloto profissional. Em caso de emergência, por exemplo, no caso de uma incapacidade do piloto por algum motivo, tudo o que um dos passageiros tem a fazer é apertar o botão vermelho no teto do cockpit. Com isso, o avião irá selecionar automaticamente o aeroporto mais próximo com condições adequadas para pouso, se comunicar com a torre de comando usando mensagens de texto ou voz pré-programada, fazer a aproximação, pousar e desligar os motores. Todo este procedimento de pouso de emergência será transmitido por meio de telas LCD dentro da aeronave para os passageiros. Segundo a empresa, a tecnologia poderá ser usada em uma futura frota de táxis aéreos elétricos, oferecendo aos passageiros mais segurança e a sensação de que podem lidar sozinhos com uma emergência.